29/1/2018, prisioneiro do culto iniciando seu 35º dia dentro da ilha de Nex. E aí, galerinha, bora hoje pro nosso primeiro final aqui de Legend of Grimrock? Então, por que primeiro final, né? Você já deve estar querendo saber, mas por que primeiro final? Que não sei o que, você falou que ia fazer mais um vídeo, mas esse daqui já é o último vídeo, que não sei o que. Então, galera, esse daqui é o primeiro final desse jogo. Primeiro, ou seja, existem mais um. Pelo menos mais um, né? Existem não, existe pelo menos mais um. É, eu não sei se tem mais, mas assim que eu soube, cara, que a gente ia ter mais um final, velho, mais um, e tinha um final secreto dentro desse jogo, cara, eu fiquei muito louco. Eu falei, não, preciso contar isso pra eles, preciso contar isso pra eles, mas eu preferi deixar isso exatamente pro último vídeo pra me contar pra vocês. E nesse vídeo, eu já deixei preparado as nossas poções aqui, né, 4 poções de Strange pra mim, deixa eu já usar, ganhar mais 4 pontos de Strange, 4 poções de Strange pro Minotauro, e 4 poções de Willpower pra o nosso queridíssimo Zoinho. E agora, para o nosso ratão, eu fiz apenas uma poção de vitalidade. Que, na verdade, não era para ser poção de vitalidade, certo? Não era. Era para ser uma poção de destreza, mas eu fiz errado. E eu salvei o jogo. Mas não tem problema, poção de vitalidade tá ok, mas aumentou um pouquinho a vida dele. Não sei se precisava. Vamos fazer só mais algumas poções de cura, porque eu ainda deixei algumas poções aqui para poder fazer. Ainda sobrou alguns desses daqui. Então vamos fazer umas poções de cura aqui. Não sei se eu vou usar, mas se caso eu for usar, né? Tudo bem. É, pelo menos tem aí. Provavelmente eu vou usar os cristais, né, cara? Eu sei que tem mais um boss pra gente enfrentar ainda, porém, se precisar usar cristal aqui, eu vou usar cristal aqui. Eu tô um pouco me lixando. O importante é sobreviver nessa primeira batalha, já que esse daqui é o primeiro final que a gente vai fazer. E o segundo final, inclusive, tem a ver... A gente tem que derrotar esse boss aqui. Então, por isso que assim que eu terminar de matar o boss, eu vou fazer um save. Porque eu vou mostrar o primeiro final pra vocês. E depois eu vou mostrar o segundo final pra vocês. E vamos lá pra batalha logo. Deixa eu deixar selecionado aqui assim. Pá, eu não sei se esse boss é imune a alguma coisa, se ele é imune a raio ou não. Essa batalha, o mais legal dela é que dá pra ser feito tanto de dia quanto de noite, né, cara? Ah, beleza, ele tá... You finally here. Good. Ele tá falando, você finalmente tá aqui, muito bom. Now let's you have learning. Vamos ver se você aprendeu alguma coisa. Tá, galera. Então, aqui... Eu não sei bem como é que vai ser a batalha contra esse boss, então por isso que... Talvez eu noob um pouco. A Meteor Storm, assim, impressive. Ah, ele tá falando que você aprendeu as chuvas de meteoro, né? O tiro de meteoro, sei lá como é que fala. E ele tá impressionado com isso. Possivelmente eu vou nubar um pouco, né, nessa batalha, talvez eu até morra, de repente. Porque eu realmente não tomei nenhum spoiler da batalha, eu só sabia que ele tava montado um dragão. Mas também isso daí não é bem um spoiler, né, afinal de contas, acho que nos primeiros episódios que a gente fez aqui no jogo, a gente viu o Dungeon Master, né, montado num dragão. E cara, esses zumbizinhos, eles estão relativamente bem mais fáceis do que eles estavam antes. Lembra que a gente tomava um couro pra eles? Play with fire. Ele tá falando assim, você tá brincando com fogo? Que juvenil, que, sei lá, que maturidade, alguma coisa assim. Porque provavelmente brincar com fogo pra ele que tá montado num dragão não deve ser nada mesmo, né, velho? Getting tired ready? Already? Você já está ficando cansado? Ah, eu não posso me aproximar dele ainda. Ah, isso tá tirando. Eu não sabia que a gente não podia se aproximar dele. Oh, louco, errou o golpe no bicho. Ih, ele já saiu da jaula já. Tá saindo da jaula o monstro. Ok, agora a batalha vai começar, né? Tá, vamos ver se ele é imune a raio. Não, ele não é imune a raio. Talvez ele seja imune a fogo, mas mesmo assim eu vou tentar... Não, ele não é imune a fogo. Inclusive ele leva muito dano de fogo. Ok, esse dash provavelmente dá bastante dano. Você parece... Dolorido, acho que é isso. Realmente, isso daí machucou um pouco. Ele tem uma hitbox bem grande, mas ele me ataca nos 3 blocos que estão na frente dele, pelo que parece. Not bad. Now prepare... nada mal. Agora se prepare... Prepare você... Meu Jesus. Ok, vamos enfrentar uns doguinhos. Bom que esses carinhos vão me dar comida, né? Calma. Acho que, sem dúvida nenhuma, teria sido melhor ficar com o outro arco, velho.
Por mais que esse arco aqui possa bater um pouquinho a mais, eu acho que... Olha, eu ganhei level ainda na batalha final. Ai, droga. Calma. Curar. A little potion only prolong your pain. Uma pequena poção apenas prolongará a sua dor. É isso que ele falou. Deixa eu vir aqui em skills. A gente tem que aumentar o Fire Magic, né? Pra gente poder usar o nosso marretão. Vamos usar agora. Nossa, a gente solta um Meteor Strike mesmo, cara. Que lindo, mano. Nossa, o carinha tava usando um cachorrinho ali pra ele andar junto. Que legal. Tá, deixa eu... Ai, cara, errei. Tentar acertar os caras que estão lá atrás também. Droga, droga, droga. Tô muito perto. You're still standing most impressive. Ok. Eita, porra, a gente tá ferido. Muito ferido. Tá bom. Tá, eu preciso começar a pegar as carnes que estão no chão. Ai, droga. Meu Deus, ferrou. Ferrou, ferrou. Calma. A gente precisa coisar aqui, beleza. Já liberou ele. Puta merda. Porque já já alguém vai sentir fome. Exato. Deixa eu ver se mais alguém tá sentindo fome. Não, até que a galerinha tá meio que de boas. Mas ainda assim, acho que vale a pena eu recuperar a fome deles. Dá pra gente ter, ir com calma aqui. Tá. Ih, ele evoluiu. Tá me chamando de covarde. Eu não sei o que eu aumento. Eu vou aumentar a concentração mesmo, pra aumentar um pouquinho a nossa magia. Provavelmente ele vai dar um dash em mim. Play hide and seek now. Ele tá falando que a gente tá jogando esconde-esconde. Brincando de esconde-esconde. Não estamos brincando de esconde-esconde não, mas... Ai, meu Deus. Tá, eu acho que quanto mais rápido eu matar ele, melhor. Porque parece que quanto mais eu enrolo, mesmo se eu não bater nele, ele vai invocar os bichos, né, velho? Isso, sem dúvida nenhuma, é bem problemático. Quanto mais a gente enrolar a batalha, pior vai ser pra gente. Caralho, mais um evoluiu. Ok, poção de cura de veneno. Pera aí. Skills. Não sei nem o que eu comento, velho. Light weapons. Não. Aumenta a cura. Sei lá. Nossa, os caras estão tudo envenenados ali. Calma, calma, calma. Não quero ficar preso, não. Ah, quem envenenou eles foi esse carinha aqui, ó. Muito bom. Bom pra gente, né, obviamente. Tem até um rato aqui ainda solto. Tá, eu tô tentando carregar o meu Meteor Strike. Mas não tá fácil. Calma que essa menininha petrifica a gente, hein, velho. Toma cuidado com essa porra aí. Deixa eu curar a vida deles. Ok. Eu esqueci de fazer poção de mana. Nossa, já soltou ele de novo, cara. Putz, essa batalha realmente não vai ser nada legal. Vai ser bem mais difícil do que eu imaginava. Beleza, o bom é que ele mata os próprios bichos, né? Eu não tinha percebido isso ainda. Ruim que eu não ganho experiência, mas eu também não tô aqui pra evoluir, né, velho? Ele matou o bicho? Matou, né? Matou. Ih, olha o que caiu ali. Ah, você acha que você vai matar com esse golpe escroto aí, rapaz? Não, não, não. Ai, droga. What the fuck, meu Deus do céu. Esse bicho aí é do primeiro jogo. Ah, cara, ele soltou dois golems, mano. Eu não tô acreditando nessa porra. Ah, eu não posso usar essa magia. Puta merda. Tô cercado. Nossa, cara. Tá, esses golems eles não são tão difíceis assim. Só que eu preciso fazer mais poção de cura mana. Eu tinha que ter feito um monte, né, velho? Pra não ficar sofrendo agora com isso. Ai, meu Deus.
O pior tudo é que esses caras, eles curam um ao outro, né? Na verdade, esses bichos de pedra aqui não curam eles, não. Ai, meu Deus. Eu acho que é mais fácil esperar eles... Como é que fala? Eles se matarem, o dragão matar esses caras, do que eu ficar tentando matar eles, velho. Tá, deixa eu fazer mais uma poçãozinha aqui, ok. Quantas poções eu já fiz? 6. É, 6 não é muito não, velho. Eu vou tentar fazer mais. Meu Deus. Tá bom. Tá na hora de bater agora, né, velho? Fiquei a maior parte da luta fazendo poção. Ainda bem que eu sei essa magia de raio, pelo menos. Nossa, mas dá 20 de dano nos malucos, velho. Droga, droga, droga. Aí ele tá apelando demais, mano. Olha esses bichos, cara. Eu não consigo matar eles rápido, tá vendo? E a magia que dá mais dano, ela é de fogo, velho. Droga. Droga, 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 droga. Droga, droga, droga. É, eu achei que essa batalha fosse ser um pouquinho mais rápida. Admito. O que é isso aqui? Ah, é poção de curar veneno. Come on, puta. Tá falando pra gente vir pra batalha. Cara, não tá dando, mano. Você tá mandando os malucos fudidos pra me matar. Nossa, essa batalha é realmente muito mais difícil do que do primeiro jogo. É a hora que a primeira batalha eu morri muito, hein? No primeiro boss. Ah, ele saiu voando. Ótimo, ele matou a maior parte da galera. Ai, droga. Eu tô querendo que ele mate esses caras logo. Ok, ele tá lançando magia de gelo. Isso aqui é um antídoto pra disease, né? Esse eu não preciso. Isso aqui é antiveneno, também não preciso. Ele tá batendo nele, né, cara? Nossa, ele... Ah, ele bate muito do lado, né, mano? Você acha que você não vai receber dano? Ai, não, ele vai spawnar mais bicho já, velho. Ai, meu Deus! Ok, esses bichos foram relativamente mais de boas, né? Eu queria que ele matasse esses desgraçados, mas não tá fácil não, velho. E eu não posso me aproximar muito dele. Deixa eu vir aqui. Curar a vida do meu carinha. Droga, droga. Droga. Ai, não consigo sair daqui. Tá, ele bateu muito nos meus carinhas da parte de trás. Ótimo, matou mais um. Ele matou todo mundo. Tá, agora ele vai soltar mais os bichão. What the fuck? Por que que eu bati em mim mesmo? Ah, ótimo, né, cara? Tá, eu posso usar esses cristalzinhos também, ó, de proteção. O que mais de cristal que eu tenho aqui? Só tem esses cristais? Pô, que merda. Ah, tem esse rosa, mas esse rosa aqui é só pra umas coisas nada a ver. Ah, desgraçado, eu não consigo andar porque ele tem hitbox muito grande. Tá, não preciso curar isso aqui não. Caralho, esse bicho não morreu? Isso aqui, poção de mana. Ai, meu Deus do céu, velho. Você tá de zoeira com a minha cara. Meu Deus. Meu Deus. É
Realmente essa batalha final ela ia ser bem mais difícil do que eu imaginava. Tô paralisado, que ótimo. É, o bom é que a gente tá quase matando ele, né, cara? Eu nem tô percebendo, mas a gente tá quase matando ele. Ele vai dar um rasante. Não vai matar ninguém. Vou matar esses caras que atacam de longa distância, né, mano? É claro que eu tô tentando esquivar de você, você tá doido? Bate pra caralho. Ele não tá levando dano. Ai, droga. Ele me empurrou pra frente. Deixa eu fazer umas poçõezinhas aqui. Ok. Meu Deus. Meu Deus. Calma, calma, calma. Sem pressa, sem pressa. Go, Minions, go! Não! Não! Caralho. É muito difícil de movimentar. Eu fico travado toda hora que eu viro pra um lado, mano. Nossa, meu carinha tá com fome. Preciso matar esses bagulho aqui, ó. Morre, desgraçado. Meu Deus. Ok, deu pra andar. Poção de antídoto. Munição. É, bom que dropa munição, né? Pra quem usa arma, né, de fogo. Preciso bater nele, velho. Preciso de usar minha arma secreta aqui, né, cara? Ok. Ó, ele tá matando todo mundo. Ok. A gente vai matar ele! A gente matou ele! You never make it to Nexus. Ha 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 ha. Ok, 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 ok. Conquista alcançada, Dragon Slayer. Ótimo. Finalmente, cara. E nós conseguimos o último. A última Power Gem. A última Power Gem. É, galera. E a partir daqui, eu vou salvar o jogo. Salvar bem aqui mesmo. Vídeo 35. A batalha demorou muito mais do que eu achei que fosse demorar, mas isso foi bom, porque demonstrou que o boss realmente era mais difícil do que eu pensei que fosse ser. E eu fiquei bem feliz. E agora a gente vai ver o final. O primeiro final. Conquista alcançada, Hard Boiled. Aqui a gente zerou no modo hard, eu acho, né? Tá aí nossos carinhas, que nossos carinhas não são exatamente assim, né? Mas tudo bem. Tem uma nave lá, um dirigível, sei lá como é que chama essa porra, um barco que voa. Ok, um final bem parecido com o do primeiro, claro que não teve a explosão da ilha, nem nada do tipo, né? Mas é um final bem épico, né? E com certeza vale muito a pena. Sem dúvida alguma, valeu muito a pena chegar aqui. Ainda mais pelo outro final que vai ter ainda, né, cara? Nesse final, a gente sai da ilha, né? Conseguimos nossa liberdade e vamos embora. Aí fica a ilha aí, de boas, na Lagoas. É. O cara tá puto. Não sei se ele ficou bravo que a gente foi embora ou se... Não sei, talvez ele tenha gostado que a gente fugiu. Sei lá.
É difícil de descrever o que realmente aconteceu. Memória em amor, a memória que foi vivida, a memória de uma vida que foi vivida com bravura. Eu acho que é isso. Legend of Grimlock 2. Fugimos da ilha de Nex. Aí vai ter os créditos. Tem os meus agradecimentos também. Porém, os meus agradecimentos finais eu vou fazer no próximo final, que é o final secreto. E aí lá a gente realmente vai, né, ver o que poderia ter acontecido. Bom, acho que ninguém quer ver os créditos, né? Então, vamos encerrar o vídeo por aqui mesmo. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Não esqueça de deixar o seu joinha. Não esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Lembrando, ainda tem mais um vídeo que eu vou fazer. Então, por favor, continue aí no canal caso você queira ver o próximo final do Legend of Grimlock 2. Sexta-feira tá aí, então não precisa se preocupar, não vai demorar muito, não. E é isso, muito obrigado, valeu, falou, espero ver você na próxima e fui! Não dá pra cortar os créditos? Dá? Dá pra cortar sim. Não sei se tinha alguma cena final ou especial, né? Não, não tinha nada, então é isso, muito obrigado, valeu, falou, espero você na próxima e fui!